Oi meninas, tudo bem? Então hoje, gente, eu trouxe pra vocês um vídeo que eu quero começar a trazer bastante aqui no canal, que é vídeo de top 5 de maquiagens. Eu posso trazer de outras coisas também, de maquiagens daqui, de maquiagens da 25, de maquiagens de 10 reais, de tudo que vocês quiserem. Comentem aqui sugestões pra mim desse vídeo, tá? O que vocês querem ver, base, tudo, tá? Iluminador. E hoje eu trouxe pra vocês, gente, uma coisa que vocês pediam muito, que é um top 5 das minhas paletas favoritas da China, tá bom? Então hoje eu vou mostrar pra vocês um pouquinho de cada uma, com swatch, com tudo. O vídeo bem completinho pra vocês aí. E eu espero que vocês gostem, tá? Então bora lá começar. Então, gente, hoje eu trouxe esse vídeo de paletas, mas se vocês quiserem iluminadores da China, produtos nacionais, comentem bastante aqui pra mim, sugestões, tá bom? Que aí eu vou gravar pra vocês aqui no canal esse vídeo de top 5 aí com vários produtos que eu amo e quero dar de diquinha, de sugestão aí de compra pra vocês. Então bora lá, vou começar com essa paleta aqui, ó, que eu usei ela recentemente em um vídeo testando produtos da China. Essa paleta, gente, é da Beauty Glazed, é a Sunset Dusk com 15 cores de sombra, tá? Aqui atrás vem todas as informações, os nomes das sombras, vem ingredientes, vem tudo. E todas essas paletas que eu trouxe aqui, gente, são de marcas reais que vendem na China, tá? Não é réplica, não é nada. E Beauty Glazed é uma marca da China super conhecida, bem boa, eu gosto bastante da qualidade. E essa paleta não podia ficar de fora, gente. Essa daqui... Essa paleta é linda, ó. Ela tem essas cores assim, bem verão, né? Como o nome dela já fala, Sunset Dusk. E, gente, o dia que eu testei essa paleta, eu fiquei chocada. Eu não dava nada assim muito por ela, ela tava guardada. E quando eu testei, gente, a pigmentação dela é incrível. Vou deixar a foto aí pra vocês da maquiagem que eu fiz usando ela. Perfeita, gente, essa paleta. E é uma paleta, gente, que custa cerca de 20 reais na China, então compensa demais. Essa aqui, se eu não me engano, eu comprei no AliExpress, mas todos os sites da China vendem todos os produtos que eu vou mostrar aqui, tá bom? Vou deixar aí pra vocês os swatches das cores dela, pra vocês verem a pigmentação. Ela pigmenta muito bem, esfuma muito bem, constrói camada. Todas essas que eu vou mostrar aqui pra vocês hoje não abrem buraco, constroem camada muito bem, pigmentam demais, esfumam muito bem também. Ela vem vários tons de marrom, então você consegue fazer maquiagem tanto pro dia quanto para a noite. São sombras bem neutras também, coloridas, caso você queira fazer uma coisa mais sunset, gente. Então ela é linda, a embalagem dela é assim, pretinha, e ela fecha com ímã aqui, ó, que funciona muito, muito bem. Ela é toda encartonadinha. Gente, um amor. Próxima paleta, gente, quem me segue já viu várias vezes aqui, que é essa marca que eu amo, que tem a minha esponja favorita, que é a marca iMagic, que eu já recebi produtinhos deles, e assim, fiquei muito feliz, inclusive recebi a segunda versão dessa paletinha aqui, que também é perfeita, eu só não trouxe hoje pra não ficar um top 6, né, ficar um top 5, então eu escolhi essa daqui, ó, que ela é uma paleta que eu amo, ela é iMagic Profissional Cosmetics, gente, a marca iMagic tem muita coisa profissional que você consegue usar aí, realmente, pra uso profissional mesmo, tá? E essa paletinha aqui vem 16 cores de sombra. E ela é assim, gente, toda rosê, ó. Olha a embalagem dessa paleta. Ela é toda assim. Também tem um ímã aqui, ó, que fecha. Ó, também vende no AliExpress, uma paleta super em conta pela qualidade dela, gente. Essa daqui, ó, diferente da outra, já tem um espelhão aqui na frente que você consegue super se maquiar. E olha as cores desta paleta, gente. Essa aqui já tem umas cores meio que cintilantes, só que parecem pigmentos prensados, de tão pigmentada que eles são. As mates também são muito pigmentadas, gente. Essa paleta com certeza é um xodózinho meu da China, ó. Todas vêm escrito iMagic, que tem várias cores muito lindas. Vão ver no swatch que essas cores cintilantes parecem pigmentos, ó, de tão pigmentada. Olha esse, gente, todas são muito, muito pigmentadas. Tem um preto aqui que ele é incrível, ó, só toquei.
muito, muito linda, gente. Vale cada centavo, qualidade muito boa. Dá pra você fazer maquiagens incríveis com essa paleta. Pigmenta muito bem, esfuma perfeita, gente. Maravilhosa, com certeza. Um xodózinho. Próxima paleta, gente, é essa aqui, que tem um tempinho que eu não uso com vocês aqui no canal, mas que com certeza eu amo, que é essa paletinha aqui da marca de Gay. Foi a única coisa que eu tenho dessa marca. Ela é perfeita, gente, a embalagem dela é assim, ó, toda de galáxia. Olha que coisa linda. Ela é menorzinha, ó, mas vem 18 cores de sombra, tá? E essa daqui, só fala que não tem um nome real a paleta, sabe? Mas é essa daqui. Eles têm outras paletas que eu já vi no AliExpress, inclusive quero comprar. E ó, aqui ela também não tem espelho, ela é assim. E olha as cores dessa paleta, gente. Também tem mais uns marrons avermelhados, sabe? E essa aqui já são sombras opacas e cintilantes. Não tem aqueles efeitos de pigmento. Mas ela tem um glitter prensado roxo, olha que diferente. Muito linda, gente, ó. Tem várias sombras cintilantes e as opacas, já usei muito essa paleta, gente, eu vou deixar pra vocês foto aí também. E ela pigmenta muito. Vou dar um mini spoiler aqui pra vocês. As sombras são tão macias que você afunda o dedo e fica até marcado, olha aqui. É muito maravilhosa, gente. Ela tem uma pigmentação assim, parecida com a paleta da Ludurana aqui do Brasil, que é uma pigmentação que solta muito produto assim no pincel, sabe? Que é realmente aquele passing, que é realmente aquela paleta muito macia, sabe? Então eu amo, acho a embalagem dela uma gracinha também, gente. Uma paleta que super, super compensa e eu super indico pra vocês. Próximas paletas, gente, eu escolhi da mesma marca porque eu não consegui escolher outras, tá? Que são da marca Ukambi, que também já me mandou outras paletas. E assim, gente, se eu pudesse eu pegava todas as paletas dessa marca, porque é uma mais maravilhosa do que a outra. Não tem nem como escolher, todas pigmentam muito. Eu testei uma esses dias com vocês, coral. Fiz uma maquiagem verde que tem várias cores na paleta e ficou incrível, então eu não consigo realmente escolher. Eu trouxe essas duas pra representar todas. E essa aqui, ó, é a Twilight Dusk Palette Ukambi. Essa é a versão 1. Eu tenho a versão 2 também dela, tá? Aqui vem falando, ó. E ela tem essa embalagem também, inspirada na paleta da Huda Beauty. E ela, gente, é uma qualidade incrível. A paleta é pesadinha, ó. Ela é assim. E essa versão aqui, ó, gente, é inspirada em uma da Huda, que eu acho que chama Desert alguma coisa. Olha essas cores. Ela também vem um glitter aqui prensado, ó. Sombras cintilantes, tem sombras assim meio que pigmentos também. Essa, gente, é uma sombra muito diferentona, ó. É um lilás que reflete, muito lindo. Eu vou deixar o swatch pra vocês, ó. Tem as opacas, gente, que são o meu xodó. Olha esse marrom laranjado aqui. Gente, também são muito macias. Sério, chocada, chocada. Eu fico toda vez que eu uso essa paleta, ela é incrível. A versão 1 dela é inspirada naquela paleta famosíssima da Huda, que tem tons de vermelho, rosa. E essa é na outra. Gente, perfeita, perfeita essa paleta.
última, gente, que também eu uso muito em off aqui também. Já fiz vídeo com vocês usando, vou deixar pra vocês a foto também. É essa paleta, gente, ó, que ela é linda, ela tem esse reflexo. É a paleta Aromas também, da Ucambi, ó. O Ucambi você acha muito fácil no AliExpress, gente, você acha muito fácil. Eles têm site também, então é incrível. E ela, gente, já vem espelho aqui, ó, não é igual a outra que tem só o desenho. E essa, gente, é uma paleta inspirada na New Nude, também da Ruda. Olha essa paleta. Não tinha como eu não trazer ela aqui, olha a perfeição dela, gente. Ela é muito linda. Ó, ela vem esses tons aqui que são meio que pigmentos. Vou passar o dedo só pra vocês verem, ó, mas eu vou deixar a swatch aí. Ó, as opacas, gente, que são pigmentadíssimas, é só encostar. E ela também vem esses dois glitters prensados aqui, ó, um bronze e um mais vermelho. Ela é perfeita, você consegue fazer um olho pro dia mais rosinha, um olhão pra noite mais roxão com glitter. Gente, dá pra fazer muita, muita coisa e a qualidade dela é incrível. Ela pigmenta horrores, assim como todas as outras que eu mostrei pra vocês. Todas elas têm a qualidade de esfumar bem, de pigmentar, de não abrir buraco. Então, assim, se você gosta de maquiagem rosinha, amiga, essa paleta aqui é pra você. Ela é incrível, incrível, dá pra você fazer muita coisa com ela. E ó, essa embalagem dela também é perfeita. Gente, espero que vocês tenham gostado do meu top 5 aí, paletas da China. Vocês sempre pediam esse vídeo e hoje eu trouxe pra vocês as 5 que eu mais gosto. Eu amo várias, mas essas 5 aqui eu tenho certeza que, indicando pra vocês, se vocês comprarem, vocês não vão se arrepender de jeito nenhum. Fica a dica, amiga. Elas são maravilhosas. Se você não tem nenhuma delas, pode comprar qualquer uma que você vai amar muito. Só fazer a escolha aí dos tons que você mais gosta. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Clique em gostei, se inscreva aqui no canal. Não deixe de comentar aqui a sugestão de vídeo de top 5 que você quer, tá bom? Vou esperar seu comentário. Super beijo e até o próximo. Tchau!